nossa produção inútil. Bem-vindos a mais um dia aqui no Largados e Pelados. E bom, como vocês viram lá no episódio anterior, o Jotinha encontrou a Teté, uma das nossas novas participantes. E agora, hein? Será que ele vai deixar a pimpolha pela Teté? Porque, bom, temos duas meninas e dois meninos. Olha, daria um ótimo casal, né? Mas, como eu disse, pode apenas ganhar, sair dessa ilha vivo, um. Ah, eles não sabem disso ainda, né? Mas eu não vejo a hora de contar logo. Ah, não sei nem se pode, mas tudo bem. E hoje, vai acontecer uma coisa muito sinistra que a produção vai fazer sobre aquele filme Perdi Boxe, alguma coisa, eu acho que é de luta, né? Alguma coisa assim, eu não sei, produção, não vi o filme ainda. Ah, mas não importa, eu tenho aqui no roteiro. É o seguinte, parece que eles espalharam um demônio na ilha, que se eles olharem pra essa coisa, eles vão ter que suicidar, eles vão querer se suicidar, alguma coisa assim. A produção é louca, não sei o que eles estão fazendo, não. Eles estão sem verba, né, pra fazer alguma coisa decente, estão fazendo isso. Ai, mas se você acha que o Jotinha vai sobreviver ou vai morrer? Não, acho que você vai morrer. Você acha que o Jotinha vai morrer? Digita 1. Se você acha que o Thales vai morrer, digita 2. Se você acha que a Pimpolha vai morrer, digita 3. Mas que morre, não gosto dela. Se você acha que a Teté vai morrer, digita 4. E o desafio hoje é para simplesmente o Jotinha e a Teté. Vamos ver se algum dos dois morre, né? Porque eu não aguento mais ninguém morrer nessa ilha, tá difícil. Ah, é isso aí, galera. Vamos pro reality. Vamos ligar as câmeras. E, bom, produção? Minha produção acabou de falar que se eles conseguirem sobreviver a isso, eles vão ter um brinde no final. Alô, produção? Ai, parece que vai ter um brinde no final pra quem ganhar. Bom, vamos ver o que vai acontecer nesse reality. Ah, e vamos ver se vocês aí de casa são bons em matemática, porque eu não sou, eu sou péssimo. Nossa, não aguento mais. Ai, ainda bem que eu me formei. Bom, na verdade, eu paguei a diretora pra poder passar, mas tudo bem. Quanto é 5 mais 11? 27, acho que é isso. Ah, não sei, vamos ver se vocês aí de casa sabem, porque tá difícil, viu? E se inscreve no canal também pra ficar por dentro de tudo que acontece nesse reality maravilhoso. E é isso aí, vamos para as câmeras, produção! Ai, caramba, não aguento mais! Eu fico dando... Ai! Acho que foi aquela galinha que eu comia. Ai! Não aguento mais, eu ando, eu não consigo aguentar a Jotinha, cara. Eu tô ficando preocupado, eu não gosto de ficar sozinho, eu não quero ficar sozinho. Ah, eu não aguento mais essa vida. Quero ir embora pra casa e comer um pernil assado, que não tem nem micro-onda. Ai, eu não aguento mais, Jotinha! Ai, ele não tá nem me ouvindo. Ah, eu não encontrei mais ninguém, né? Tá aí, será que só tem nós dois? E só vou comido pra aquele negócio verde lá que quer me matar. Não, eu quero ir embora daqui, eu não aguento mais. Respira. Ai, cara. Hã? Que barulho que foi esse? Parece o barulho de um raio. É um relâmpago, deu uma claridade enorme ali no céu. Ué, mas tá de dia, não tá nem chovendo. Como que pode estar caindo raio assim do nada? Ai. Caraca, Tete, que barulho foi esse? Tá, foi ali na frente. Caiu um raio ali. Caraca. Oxi. Tá, mas... tá, pega essa espada aí, vai que sei lá... ou foi alguém que tocou fogo. Foi você, não? Não. Mas também você tava do meu lado, né? E teve um barulho muito forte. Como é que... Ai, tá. Caraca, tá. Vamos chegar perto disso, vai. Já pega essa espada aí, vai que, sei lá, sai alguma coisa dali de dentro. E não sei, só sei que foi uma cratera. E olha, eu assisti um coisa chamado Ben 10. E caiu um negócio assim também lá no meio do mato e era um Omnitrix. Aí ele virava um bicho lá e uns bichos muito loucos. E eu quero dizer, ah, imagina se fosse um Omnitrix. Nossa, eu tava na Disney uma hora dessa. Eu tava feliz, mano, cê é louco. Tá, caraca. Ai, tá muito quente isso aqui. Você quer ir lá? Hein? Você quer ir lá? Pega, não?
Tá, não vai não, vai não, vai. Deixa eu pegar, vai, pera aí. Pronto. Ai, pronto. Ai, tá, tem um livro e tem umas vendas aqui, pera aí. Ai, tá muito quente ali perto, sai de perto, Tete, senão, sei lá, pode queimar. Tá, tem um livro aqui dentro. Como é que cai um livro do céu? Um raio que cai livro. Que estranho. Né? Ah, esse mundo é meio louco, né? Essa ilha, sei lá, acontece cada loucura, tá, mas... Deixa eu ler isso aqui, vai. Tá. Olá, bem-vindos ao desafio do Beard Box, onde você e sua amiga terão que usar vendas para destruir um super monstro. Caso tire a venda, irá morrer automaticamente. Caso vença, tem direito a um desejo. Caraca, Tete, que negócio é esse de Beard Box? Que desafio é esse? Eu não tô entendendo mais essa ilha, eu sério. Eu não sei. Ai, essa tá. Ilha tá louca. Né? Acabei. Tá, mas tem... Tá, pega essa venda aí. Ai, ai. Tá, coloca aí, vai, que eu vou colocar aqui também. Tá, eu coloquei a venda, mas e agora? Eu não tô enxergando nada. Mas pera, a gente não pode tirar a venda. Ah, vá. Você tá colocou também. Mas até a gente tem que lembrar que a gente não pode tirar a venda, porque se a gente tirar a venda, a gente vai acabar morrendo. Ah, eu não tô entendendo. Verdade. É nossas vidas que tá em jogo nessa ilha. Eu não tô entendendo mais o que tá acontecendo aqui. E agora tem até lobos lá. Tretinha, vira pra trás. Virar pra trás? Por que eu vou virar pra trás? Não tem nada atrás de mim. Você tá falando pra frente. Você não Mas tá como é que você sabe que eu tô falando pra vocês? Não tá me vendo? Ah, você sente pela voz, né? Tá, peraí, cadê? Então. Cadê esse... Esse bicho lá que falaram? Até agora não apareceu nada. Não sei. Ah, eu acho que é alguma trollagem disso aqui, hein? Eu acho que... É uma pegadinha. Eu acho que é a pimpolha. Ai, tem bicho atrás de mim. Ai, eu tô pegando fogo. Ai, tem um bicho diferente que eu nunca vi. Pera. Eu consegui matar ele. Conseguiu? Aham. Eu acho que eu consegui. Não sei, eu não tô vendo mais nada também. Eu também não. Ai, eu tô sentindo outra coisa vindo, tá quente. Ai. A gente matou. Eu acho que ele matou. Caraca, Tete. Mas, pera aí. Falaram que agora eu posso fazer um pedido, então... Eu vou tirar a venda. Não, será que eu faço pedido com a venda ou sem a venda? Tá, eu vou fazer o pedido com a venda, porque aí eu fazendo com a venda, vai que, né? Aí sem funcionar é porque a gente conseguiu matar o bicho aí que falaram, né? Se não funcionar é porque a gente tem que tentar de novo. Ai, tá. Pera, eu preciso pensar. Tá, eu quero. Ai, não sei o que que eu penso. O que que eu penso? Eu poderia pensar pra sair daqui, mas. Ai, eu tenho que lembrar que tem pessoas aqui que também tá perdidas, né? Ai. Tá, Tete, eu vou pedir pra que o Thales volte, é isso. Eu quero que o Thales volte. Hã? Hã? Eu vim para aqui. Que Thales! Quem é você? Hã? Jotinha! Thales, quanto tempo! Jotinha, quem que é ela, Jotinha? Ela não tá te vendo, não. Pera aí, ô Tete, você pode tirar a venda já que realmente funcionou. Thales. Ai, tá com vento, nossa, nem... Ai, gente, cara, que saudade, cara, gente, cara, só vou dar um abraço, porque a gente não tá entendendo. Não abraço, não, porque não quero, né? Não quero guerra de espadas hoje, não. Tá. Mas, gente, eu tava te procurando, cara. Onde é que você tava, mano? Pra onde você foi? Eu fui pra galinha, lembra? Que eu fui pra essa galinha. Aí a galinha começou a correr de mim, sabe? Ah, cara, eu tava com muita saudade de você, que eu tenho que contar tudo que tá acontecendo aqui. Inclusive, ela. Ô, filha, você não consegue tirar a venda, não, é? Eu vou tirar. Vamos ver aqui por cima, que daqui eu vou ver aqui, ó, o olho dela. Thales, para de se roçar nela, vai. Vem cá. Foi sem querer. Olha só, eu vou enquanto ela tirar a venda lá, vem cá pra me explicar o que tá acontecendo aqui. Tá com muita saudade. Olha só. Ela tirou, agora até esse é o Thales. Não, eu sou vergonhoso, eu tenho vergonha. Ah, Thales, para de ser fresco, olha, não só tem uma menina por aqui não, tá? O quê? Tem outra? É verdade, eu esqueci da pimpolha. Pimpolha, repolha, cabeça de repolho. Outra menina que também tá por aqui. É uma riquinha, meio chata aí, sabe? Que ela foi atrás de você. Ela foi procurar você. Hã? Ilha? Tem mais gente aqui na ilha. Ela foi procurar você, ela falou que queria me ajudar, porque eu tava meio desanimado. E eu esqueci de fazer o pedido pra que ela e você voltasse. Agora a gente tem que ir atrás dela. Você esqueceu dela. Ah, mano, eu não tava com... Ai, caraca, realmente, eu não deveria ter esquecido dela. Aham, tá. Olha, Thales, essa é a Teté, tá? Ela que tá... Oi, Teté, minha... Tô vendo o nome dela aqui em cima. Teté Alves. Thales Games on the Line. Então agora vocês se conhecem. Ô, Teté e Thales, agora a gente tem que ir atrás da Pimpolho. Mas antes, ô, Thales, você tem que agradecer a Teté, tá? Porque com a ajuda... Tá, tem maçã aqui, ó. Toma. É fruta, acho que funciona.
Essa catarrão, hein? Ô, Thales, você agradece a Teté, que ela que ajudou, tá? Ela que fez um desafio do Beard Box aí, que era pra ficar com a venda. Dá um abraço aqui, Teté. Tá? Não. Aí! Coisa feia. Tá com ciúmes, é? Não, mas olha o estado que ela tá com a Rita, querendo abraçar todo mundo. Obrigado, já baixa, Thales. Calma, se controla, vai. Tá, cara, tá com saudade de você. Tá. Vem cá. Eu não consegui pegar as galinhas, sabia? Mas ela correu de mim, me deu tem mais comida por aqui, vem cá. Ai, caraca, eu fiquei com medo de ser engolido por aqueles monstros verdes lá, sabe? Olha, tem comida aqui na fornalha e eu vou fazer uma espada pra você porque, sério, tá ficando mais... Eu tenho uma já, não se preocupa. Você fez? Eu aprendi com você, lembra que você... Caraca, você tá... Ah, isso. Mas você não conseguiu? É um orgulho, né? É um orgulho. Tá, mas agora a gente tem que pensar... A gente precisa de mais uma cama. Um jeito. E mais duas. A gente tem que. Olha. Você viu? Ai, galinha, eu acho que eu vou atrás dela. Ah, não. Volta aqui, Thales. Volta aqui. Você não, nem pensa em sair de perto da gente, tá? Ninguém daqui se separa. Já não baixa esse raio louco que cai com desafio e do nada você volta. Sei lá, como essa ilha. Possível, cara, raio, não sei, parece que às vezes essa ilha nos escuta. É isso aqui, olha. Esse livro aí, ó. A gente tem que colocar umas vendas. E com essas vendas a gente fazia um desafio do Beard Box. Bem-vindos ao Beard Box. E a gente fazia um pedido se conseguisse matar um monstro lá. A gente conseguiu. Beard Box? É. Cara, eu conheço isso. Conhece? Sim, Beard Box é um filme. Um filme? Você tem que colocar uma venda nos olhos. Se você tirar, vem uma coisa do mal. Você olha pra essa coisa do mal, você se suicida. Ele faz você se suicidar. Sério? Caraca. Mas... Ainda bem que a gente tirou a venda. Ô, Teté, por que você colocou a venda na sua cintura? Você nem pensa, tá? Tá todo mundo sem roupa, nem pode colocar roupa não. É proibido, aqui é regra agora, tá? Se tá todo mundo sem, é sem. Regra não, acho que a gente deveria colocar uma roupa, achar atrás de roupa, porque nessa ilha aqui sozinho... Acho que eu não. Eu tô ficando... todo mundo que aparece por aqui, tá sem. Parece que é meio que, tipo, a gente não consegue. Você colocou aí a bagulho em você e nada sumiu. Parece que meio que a ilha tira. É meio que alguém controlando isso aqui. É meio estranho. Às vezes do nada começa a chover, aí do nada aparece um monstro. Só que na hora que tipo que a gente tem que se ferrar mesmo, eles começam a ferrar a gente. Ai, eu quero ir embora da minha casa. Tá, mas agora a gente tem que pensar... Alguma pegadinha que tá fazendo com a gente? Pegadinha, acho que... Sei lá, hein? Não pode fazer pegadinha comigo sem a minha permissão. Tu sai do mundo de nada. Processo. Olha, Thales, agora a gente tem que pensar em se a gente, todo mundo se juntar, que a gente se encontrou por aqui, tem que ir atrás da pimpolha, pra ir poder todo mundo buscar a forma de sair dessa ilha aqui, porque todo mundo veio de uma forma e a gente precisa descobrir como sair daqui, fechou? Ah, eu também acho, vamos atrás dessa repolha aí que você tá falando, então. Mas a gente primeiro tem que, sei lá, equipar, fazer algumas coisas pra gente ficar forte. Eu tenho uma espada! Sei lá se a espada vai adiantar. Vou ficar aqui, não sei o que disse. Mãe, tá bom então, né? Ai, cara louco. Produção, cadê a minha bisa aqui, produção? Começou a gravar já, porque aquele game falou nada. Oi, gente, nossa, vocês não viram nada. Ih, vocês viram o episódio de hoje, como é que foi incrível, né? Os três estão reunidos, Thales, Jotinha e Teté Alves. O que será que isso vai acontecer? O que será que vai acontecer no próximo episódio, hein? E o Thales? Ai, acabou com tudo, aquele filho da mãe conhecia o Beard Box. Ai, não é possível, mano. Será que eles vão descobrir que eles estão no reality? Ah, eles não podem descobrir não, porque senão aí, vai descobrir só depois, agora não. E se você gostou, vai deixando aquele super like maroto pra ver o que vai acontecer no próximo episódio. Será que eles vão encontrar a pimpolha? Ai, essa menina tem que morrer, não gosto dela mesmo. Fala na cara mesmo, produção, eu me deixo. Ai, que saco. Aí é isso aí. Deixa aquele like, se inscreve no canal, que vai ter vídeo novo desse incrível reality que só vai sobreviver um. Só uma ganha, o resto morre, né? Ah, fazer o quê? Triste realidade. Ai, tá bom, vai, desliga isso, produção. Não aguento mais falar, que saco.